Aí eu chego aqui no hospital, olha só quem eu encontro aqui. Tá aqui, só ela. Mulher buchuda, que ele encontrou um monte. Aqui, ó. Quantos meninos tem nessa barriga? Um menino e uma menina. Não, só é a menina mesmo. Apresente esse rapaz. Isso é o pai. O nome. Paz. Pronto. Eu gosto de aparecer nessas coisas. Ele mesmo quer, falar. Quantos meninos já com esse agora? Sétimo. Sétimo. É, todo mundo é gosto. Tá ansioso? Claro. É que nem ele, tá ansioso, olha. Tá felizão. Felizão. Qual é o nome? O nome da menina? Aham. Ávila Eloá. Meu, é invocado. Brinca. Tu já tem quantos meninos? Primeirinho. E fora do, da parada, do relacionamento, tem quantos? Outro, só mais um. Só mais um. Aí tem mais quantos fora ainda? Nenhum mais. Tu tem algum menino fora, ela vai cortar o teu. Teu bico lindo, te avisando. Sim, mas é. Vai ligar? Quem é que vai passar essa faca? É qualquer um que chega comigo pra ir. Qualquer um. É brava, não tem medo não, hein? Eu não, pouco menos eu tô. Aí, ó. É que ela tá sem dor, cara. Tá deitada aí. Que é aranha, a gente conhece ela de longa data, gente boa demais, sempre tratei com carinho, com atenção, com respeito. A gente fica com as pessoas que a gente gosta. Tá não? É, Bruno? Faz a ficha do Alex também, que tá buchudo, olha o tamanho do bucho. Tem nada de bucho aqui grande não. Eita! Tchau! Galerinha! Todo mundo esperando a paz.